Eu sempre concluo meus vídeos com a expressão latina carpe diem, que vocês sabem, né? Aproveite o dia. Mas existe outra expressão tão importante quanto essa, que até complementa essa primeira expressão. Memento mori. Traduzindo, você é mortal. Ou seja, aproveite o seu dia porque você é mortal. A sabedoria latina nos ensina isso. Que nós precisamos aproveitar a nossa vida, aproveitar o nosso dia, porque a gente nunca sabe quando que vai ser o último. E para ilustrar isso, eu escrevi um pequeno poema que eu também divido com vocês. A morte, amarga impotência, morbidez dolorosa, certeza absoluta. Professor exigente, incógnita insolúvel, temor salutar. Despedida emudecida, lágrima contida, olhar marejado. Céu para os crentes, vazio dos incrédulos, transitoriedade da existência. Carpe diem, memento mori.